Estamos con Silvia Borelli en la sede de la Secretaría Ejecutiva de Claxo, en Claxo TV, en Buenos Aires. Silvia es brasileña, antropóloga de la PUCI, la Pontificia Universidad Católica de San Pablo. Silvia, muchas gracias por la entrevista con Claxo TV. Vos investigás como antropóloga temas que tienen que ver con juventud y movimientos juveniles. ¿Hay alguna característica del movimiento juvenil por el solo hecho de la pertenencia etaria? Ou isto se cruza com culturas, com experiências políticas. Digamos, todos os jovens vivem o mesmo, só pelo fato de ser jovens? Não, não. Eu penso que que há uma condição juvenil que por vezes eh, se coloca ou aparece como uma condição semelhante a todos os jovens, a despeito de suas condições e situações juvenis. Mas eu penso que nós temos que que, que... Conceber juventude, pensar os jovens como uma categoria histórica, como uma categoria política, como uma forma de viver o momento histórico, como uma forma de. De, de se situar num determinado momento. Agora, é óbvio que, é, por vezes, alguns limites têm que ser localizados. Quando uhum. se trata, por exemplo, de políticas públicas Sim. voltadas à juventude. Então, no Brasil, por exemplo, até recentemente se tinha uma faixa etária que ia dos 17 aos 25, recentemente, isto se expandiu. Dos 17 para os 29 anos. Então, quer dizer, há uma questão de faixa etária que, por vezes, por questões mais formais e de delimitação de tempos, eh, são utilizadas, mas, em geral, eh, devemos, penso eu, eh, pensar nos jovens como situados historicamente. Por um lado, jovens situados historicamente, quer dizer, situados socialmente também, as suas diferenças? So, é, situados socialmente, penso que seria em termos de classes sociais, por exemplo, Sim. em termos dos lugares da cidade onde vivem, Sim. uma grande metrópole como São Paulo. É, penso que, com certeza, a questão de gênero, de etnia, importante. E veja, e há todo um, um, um debate também é, que nos faz pensar sobre o que é geração. Uhum. o que é o geracional claro. se na verdade pensamos no geracional como um, um, uma contraposição ou como um contraponto claro. né? ou na perspectiva de pensar o intergeracional o intrageracional ou seja então eu penso que são variáveis que delimitam eu diria que dentro da sociologia no campo das ciências sociais algumas décadas atrás se poderia pensar apenas na classe social como um delimitador né, desta diferença eu diria que até do ponto de vista teórico a classe continua sendo um delimitador é óbvio que é pero não é o único não é o único nós temos e, que pensar ser... num movimento claro. em que outras condições e variáveis passaram a interferir. e ser jovem também seria um delimitador, mas não único? alguém poderia dizer isso Uh, será que compreendi ser jovem ser jovem também seria um delimitador como na classe social, mas não, não único, o mesmo, não se não único exato porque eu, eu digo assim pensar a questão geracional né sim. ser jovem sim, sim. é um delimitador mas um delimitador que temos que, que inserir vários sim. vários indicadores aí para pensá lo Y ser joven hoy, yo escucho hablar, por ejemplo, de que algo común es el uso de las redes sociales. Y ya esto está tan dicho que parece muy obvio. Y está tan dicho que, además de obvio, parece poco profundo, digo, parece como medio elemental. Y a mí me parece que históricamente siempre ser joven, cuando hubo posibilidad de acceso material, significó un acceso... Eh, anterior a la tecnología que cualquiera que tuviera más, digamos, accede más rápido a la tecnología, si dispone de la tecnología, alguien que tiene 15 o 20, que alguien que tiene 80, eso es obvio. Saliendo de lo obvio, ¿hay algo un poco más fino en materia de investigación sobre ese tema, por ejemplo? Sí, eh, yo pienso que ahí se coloca de nuevo la cuestión de, o no hay algo que possa caracterizar una universalidad juvenil o Se vamos apenas olhar e centrar naquilo, focar naquilo que seria as singularidades. Por exemplo, essa ideia que se teve muito nos anos 60, não apenas dentro da antropologia, estou pensando no, no, no Edgar Morin, na França, quando trabalha todos os movimentos da década de 60, Sim. em artigos sobre juventude, sobre crise juvenil e tudo isso, ele busca essa perspectiva de alguns universais, né? Ou seja, essa rebeldia, essa busca pelo movimento, essa, essa, uh, digamos, esse questionamento como algo não que fosse inerente ao juvenil, mas como uma característica histórica e social que diz histórica e socialmente Respeito aos jovens, que diz respeito aos jovens histórico e socialmente. Né? Ou seja, então, pensar nessa perspectiva da, da relação dos jovens com as redes sociais, uh, há, há um debate, eu, eu tenho algumas, algumas dúvidas em relação a ver, e qual, e quais são as dúvidas? nativos digitais, uhum. a essa concepção, que é, de novo, a ideia de que você tem algo que seria inerente à condição juvenil ser um nativo digital. Eu acho que, que isso, isso precisa ser repensado, porque há sem dúvida uma digamos uma condição juvenil que está vinculada ao uso das tecnologias. E Isso concordo plenamente Mas é possível, com você. Sempre assim, sempre assim Óbvio, é histórico. Claro, né? É histórico. Agora é, isto não significa que seja inerente à condição juvenil. O fato de os jovens serem os que mais se utilizam das redes sociais, etc., tem a ver com um tempo histórico, tem a ver com o um momento em que isto lhes é demandado. Lhes é demandado porque profissionalmente, educacionalmente, em, em qualquer sentido da inserção, da construção do ser jovem e virar adulto, hoje passa pelo domínio das tecnologias. Né? E óbvio que é, veja é uma questão interessante também, porque, de novo, volta à questão da classe social. É óbvio que o processo de exclusão digital. Se dá e se explica pela classe. Sim. O acesso às tecnologias e tudo isso é, é mais ou menos é, permitido de acordo com a classe social. Mas não só. Há aí uma exclusão que é geracional. Sem dúvida. Uma exclusão que é geracional e que é uma exclusão de gênero. Há menos mulheres com domínio das tecnologias, das, das, da, desse contexto de culturas Sim. digitais. Então nós vamos ter de novo a questão de pensar o uso das tecnologias. e veja bem, não é simplesmente o uso como reprodução, mas o uso como apropriação, apropriação de forma a permitir que novos recursos, novos conhecimentos e novas perspectivas sejam trabalhadas. Né? Cuando vos decías, Silvia, eh, rebeldía y ejemplos históricos de rebeldía, ¿hablabas de rebeldías colectivas y sociales o rebeldías individuales? O, o, ¿Hay momentos de rebeldías articuladas y momentos de rebeldías más individuales e individualistas? ¿Se puede decir eso? Veja, cuando a gente pensa hoy... Hoje... Uma das características fortes das manifestações e dos movimentos da mobilização juvenil, Sim. uma das características é, é, ou seja, um dos objetivos seria descaracterizar essa perspectiva da liderança, essa perspectiva da personalização, ou em líderes, ou a personalização em uma instituição, um partido, ou mesmo uma associação, alguma coisa que pudesse, de certa forma, Caracterizar essa dimensão de uma hierarquia que responderia por. Então, veja, eu acho que os movimentos juvenis e, em geral, a mobilização, se a gente for pensar um contexto mais recente de mobilizações, as mobilizações estão mais centradas, ou seja, buscando este descentramento né, de lideranças. Agora, eu diria que Óbvio que quando se trata de uma manifestação orquestrada, organizada institucionalmente, é inevitável a emergência da liderança, que é aquele que tem ou aquela que tem a legitimidade neste seu contexto, neste, neste seu grupo, nesta sua nesse seu coletivo, nessa sua associação. Uh, agora também se discute muito essa questão de um modelo de modernidade ou de pós-modernidade que estaria eh, exigindo a emergência destes indivíduos e desses sujeitos que pudessem ser os responsáveis, né? os legítimos responsáveis por carregar a história. Mas, na verdade, eu penso que a movimentação hoje. Tende a, a descaracterizar essa hierarquia. Agora, obviamente que eu acho que os movimentos, digamos, é, aquilo que move um grupo, é, sem dúvida, nós vamos ter lá dentro, tanto é, pessoas em busca de uma personalização, de uma marca, de um. Digamos, de dizer, estou aqui, e de responder por uma ordem de visibilidade que é demandada de todos nós hoje, nesse momento. Dizer, para existir, temos que aparecer, Sim. temos que emergir nas grandes mídias e tudo isso. Então, acho que, que nós vamos ter as duas coisas. As duas coisas ao mesmo tempo. Eu acho. aparecer para tomar, se te parece. Te hago la pregunta y seguimos en otro bloque. Mi inquietud es si en Sudamérica, y si querés, si en Brasil, esa rebelión tiene algo que ver con el proceso de cambio de los últimos años, si es neutral, si está en contra, o si plantea nuevas demandas. Lo que te pido que me lo contestes en un segundo bloque. Seguimos con Silvia Borelli enseguida en Claxo TV. Este es el segundo bloque con Silvia Borelli, a quien estamos entrevistando en la Secretaría Ejecutiva de Claxo, para Claxo TV. Silvia es antropóloga de la PUCI, de la Pontificia Universidad Católica de San Pablo. Silvia, en el primer bloque, lo que yo te preguntaba al final y me gustaría que contestes ahora al comienzo del segundo, es si las manifestaciones de Brasil, las que comenzaron por lo menos en junio del 2013, que fueron multitudinarias, algunos hablan hasta de dos millones, yo no sé dónde sale la cifra, pero yo repito la que leí o la que escuché, esas manifestaciones son... Algo de época, están contra el gobierno o contra el proceso iniciado por Lula el primero de enero del 2003, cuando tomó posesión del cargo, son neutrales en ese sentido, eh, piden nuevas demandas. No sé, ¿qué son esas manifestaciones? Sí. ¿Cuál es la naturaleza? Sí, eh, en primer lugar, pienso que, eh, penso que es, es poco importante si son 2 millones, 2, 3, etcétera, más. É, o quanto isso adquiriu de significado, quanto isso Sim. significou um marco, foi um marco, um acontecimento que gera realmente a reflexão, gera a possibilidade de que eh, governos, dirigentes, partidos, os próprios eh, associações e movimentos, etc, repensem processos. Então acho que nesse sentido eh, foi muito importante, muito importante. Agora, o que eu penso é assim que nós estamos contextualizar em que lugares as manifestações estão ocorrendo, porque óbvio que há uma, uma rede, uma cadeia de ocupa, né? Isso acontecendo em todos os lugares do mundo e etc. Agora, o que, que eu gosto de marcar? Gosto de marcar que nós temos que contextualizar. Que é diferente pensar manifestação no Egito, eh, onde Sim. não há democracia, onde Sim, não porque, há processo. Sim, perdão a interrupção, per per porque alguns resolveram isso de maneira muito fácil. Disseram. Esto es la Plaza Tajril, San Pablo y Río, y punto. Y está no. todo explicado. Y a mí me parece que no, eso no, más bien, que esto es más es bien un equívoco. Es sí. un equívoco, porque una cosa es pensar manifestações. em um país, em um lugar onde não se tem democracia, claro. ou na Grécia, na Espanha, num contexto de União Europeia completamente em crise, em, em que os jovens não encontram perspectiva de trabalho, não encontram perspectiva, estão migrando para todos os lugares para fazer universidade, para estudar fora e etc. Hum. E uma, uma outra coisa que é a que eu tenho colocado é pensar Uh, qual seria o contexto dessas manifestações num país que se pode dizer tem uma democracia consolidada, como é o caso do Brasil? Sim. Então, o que uh, a gente percebeu e o que eu tenho trabalhado é que nós precisamos pensar que, mesmo que não haja a demanda por democracia, por direitos humanos se bem que a, a, direitos humanos têm que permanecer sempre em qualquer país, não podemos abrir mão disso nunca mas. Há por uma demanda por ampliar a cidadania. Então, acho que há um, um, um reconhecimento das melhoras possíveis e há a demanda por mais cidadania. Então, isso eu acho que é uma característica forte. Agora, o movimento do ano passado, de 2013, metade de junho, julho, julho é, cunha, do ano passado. Sim. Uh, ele teve uma característica em que, na verdade, uma demanda do movimento de um grupo, do movimento do passe livre, para diminuição do preço do valor da passagem de ônibus na, na, na cidade de São Paulo, gerou, foi um start. Foi aquele momento que gera um tipo de ressonância. Em que a gente poderia dizer, sem dúvida, penso eu. Esse grupo uh, é um grupo que está demandando, esse grupo que começa o movimento, ele está demandando mais cidadania. Ou seja, não só diminuição do preço das passagens, mas também melhores condições dos ônibus, né? Enfim. El, el la hasta trabajo, o tempo desde a casa até chegar ao trabalho, ao Veja, sim. aí está é um embutido. Que de, que de de vida, também, Uma questão sim. urbana. Uhum. A questão de priorizar o transporte público ou o transporte o transporte coletivo público ou o transporte individualizado, enfim, então há uma questão forte política de questão urbana posta aí, tá? E sem dúvida de reivindicação por mais cidadania. Agora, o que, que acontece? A partir do momento em que o movimento ganha uma condição absurdamente massiva, sei lá, 2 milhões, 3 milhões, quantos milhões forem. É, isso passa, a, o, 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 os jovens que detonaram este movimento passaram a recuar. Penso que por várias razões. Primeiro, porque houve, claro, uma fortíssima, um, um fortíssimo tom de questionamento, e de um questionamento que parecia de uma classe média, de uma classe média abastada, que foi para as ruas e que estava com com essa coisa antigovernamental e tudo, sem espaço. E esse espaço, quer dizer, essa essa movimentação permitiu que se aflorasse uma uma coisa antigoverno, uma coisa antipartido. Mais parecido a lo que Globo hubiera querido, digamos. Então, eu diria que não só a Globo. Sim. Toda a imprensa indistintamente, porque eu fiz uma análise de, uhum. de mídia também, de, ah, também? De, fiz uma leitura Sim. midiática, ou seja, quando é que há aquilo que a gente chamou do ponto de inflexão? Sim. No momento em que a polícia uh, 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 enfim entrou num confronto, num, conforto, num confronto duro, duro belicoso, Sim. e que jornalistas foram... foram uh, enfim... Ficaram atacados. machucados, atacados, é. etc. Então, o que, que aconteceu? A partir deste momento, muda não só o tom do movimento, como muda o tom da imprensa. Uhum. Porque até. Até este acontecimento, a imprensa estava tratando como alguma coisa ideológica, enfim, contra o governo e etc. A partir do momento em que jornalistas, cinegrafistas, fotógrafos e etc. Apanharam e se machucaram e entraram também no confronto da polícia, muda o tom da imprensa. Eu tenho, inclusive, um, um recorrido aí, uma trajetória, exatamente dia a dia, de como é que isso vai se modificando. Uhum. Né? Então, veja bem, para tentar sistematizar, Sim. quer dizer, óbvio que a gente fala de um movimento por mais cidadania, que não era um movimento anti-governo. Anti Tá? o então, movimento por mais cidadania e na verdade isso adquire uma característica uh, de, várias, de várias digamos de várias caras. Nós vamos ter os, os anarquistas um, no modelo black bloc mundial, entrando direto na, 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 na linha. Nós vamos ter todo tipo de, de por exemplo, uh, policiais disfarçados uh, tomando... Enfim, posições de tudo aconteceu. E acho que essa é mesmo uma característica quando se pensa eh, em, em uma leitura de uma mobilização de tão grande de tão grande porte, tá? E vira assim uma manifestação anti-governo, anti-PT, anti-presidente da república, anti-prefeito, alcaide da cidade e tudo isso, tá? Uh, e os jovens que, que tinham dado a, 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 o ponto de partida para tudo isso saem do movimento. Então, acho que isso é uma, é uma coisa interessante da gente ah, pensar. Perdão. Los jóvenes, o sale una los uh, saem os, os jovens, ou uh, saem uma parte dos jovens e outra parte siga com isso? Saem os jovens que, de certa forma, tinham objetivos políticos mais claros ou que estavam vinculados a movimentos partidários e tudo isso. Houve, inclusive, uma característica forte e que eu trato aí como uma tensão entre essa coisa da não hierarquia Sim. e a um processo também de crítica radical a qualquer institucionalidade. Então, jovens que portavam as suas camisetas de partido e tudo isso foram, enfim, uhum. rechaçados. de y una manera muy violenta. Silvia, ¿cuál es el origen de la crítica a la institucionalidad, inclusive la institucionalidad, de un proceso político que formuló cambios en Brasil? Más allá de lo que opina cada uno de los cambios, hay algunas cosas obvias, que es la inclusión o en el consumo o en la ciudadanía de entre 36 y 40 millones de personas. Exactamente. Bien, exactamente. O sea, un proceso, un proceso que genera eso. que isso é fático, isso não lo discute ninguém. Depois o tema é se se pode ser mais menos, digo, mas é outro tema. Qual é o nível de relação com esse processo? Não, mas então, mas veja bem, quando eu digo o movimento se amplia, ele Sim. se amplia de uma classe média que não está contente Sim. com o tipo de modelo de inclusão deste governo. Ah, okay. Eu acho que essa é, que é a questão, porque no fundo no fundo a gente tem um, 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 uma classe média Bastante ressentida, é, que viu, de certa forma, todas as políticas públicas, etc., voltadas para isso, inclusive, que se chama nas mídias, na academia, em todos os lugares, da ascensão dos sim. batalhadores, dos trabalhadores, da classe C. Sim. Isso vira uma, vira, digamos, uma, uma moda. Uhum. Todo mundo fala em ascensão da classe C. Da classe e C, o que, C, que acontece? esta ascensão da classe C não é bem vista por determinados segmentos. Então, eu diria que sem dúvida não é, não é, eh, não são estes que estão questionando. Os que estão questionando são os que têm de certa maneira discordância com relação a este modelo. Uhum. Então, eu acho que isso é primeiro uma coisa clara. Agora, quando que para mim isso fica mais claro quando do final de 2013 para cá começam os movimentos que foram denominados rolezinhos, que são jovens, aí sim movimentos caracteristicamente de jovens da periferia sim. Tá? e de jovens que já começam a, a digamos, eles já mostram para a gente, eu estudo juventude há 13, 14 anos. Quando comecei, não tinham jovens de 15, 16, 17 anos, 15 anos atrás, que já estavam com seus projetos para ir à universidade, para... Então, isto foi uma coisa que me impactou positivamente, porque estes meninos todos, quando perguntados, porque no fundo o tom da imprensa todo era assim: ah, mas vocês só estão aí para consumir, vocês estão. Ou seja, o consumo virou a forma de explicação. Sim. Quando, na verdade, estes meninos são a resposta para a existência de uma mudança uhum. destes, sei lá, milhões de, de, de pessoas de uma classe. Que eram e de sem acesso, ao que viviam no limite da palperização, da subalternidade e tudo isso, e que, de certa maneira, as imagens mostram casas, os meninos nos quartos com armários pintados, abrindo seus armários para mostrar os seus itens de consumo. Mas eu acho que a leitura foi feita só. Pelo eixo do consumo, como se esses meninos fossem a resposta desagradável claro. do modelo consumista. Quando, na verdade, eu acho que esses meninos estão botando para fora e mostrando, essas famílias estão mostrando, pelo consumo também, mas respondendo: eu tenho 17 anos e já estou me preparando para entrar na universidade por um. Uh, Que voy a hacer a prova do ENAD o voy a buscar una vaga pelo PROUNI en las universidades particulares brasileñas. Y ahí, Silvia, en ese sector, en tus investigaciones o en las investigaciones de, de otros y otras especialistas, eh, hay eh, la percepción o la detección de una idea política, de una pertenencia política, no como afiliados al PT, pero como cercanía o distancia del PT, o hay una distancia de la política en general. Então, essa é uma difícil questão. Porque, na verdade, me leva a pensar no seguinte. Do que, na verdade, nós estamos pensando por prática política hoje? Claro. Eu acho que essa é a, me parece ser a pergunta. Porque, se a gente for perguntar para esses meninos que são adeptos do funk de ostentação, do movimento funk de ostentação em São Paulo, muitos deles, para uma menina de 15 anos... Uh, que é uma liderança nas redes sociais e tem 84 mil seguidores no Facebook. O que é isto? Né? Quer dizer, ela está respondendo por aquilo que a sociedade diz para a gente hoje, para existir aí. Você tem que aparecer. Sim. Você tem que responder por uma ordem de visibilidade. Eles estão respondendo. E aí volta a discussão nossa das redes sociais. Uhum. Ou seja, as redes sociais estão permitindo que as celebridades ou o modelo de celebridade que a nossa própria sociedade coloca estejam emergindo. Então, o que que acontece com esses com esses jovens? Eles Se a gente for olhar para um discurso, para uma narrativa do que eles dizem, nós leríamos, não há qualquer perspectiva política aí. Mas nós temos feito, inclusive, essa é a nossa pergunta do nosso GT Claxo, Juventudes e Práticas Políticas na América Sim. Latina. Nós fizemos já alguns anos trabalhando com isso. Quer dizer, o que é a prática política hoje? Claro. Então, a prática política hoje, quando eu digo que esses meninos. Impactam politicamente na questão urbana, fazem com que empresários de shopping centers tenham que entrar com liminares na justiça e tudo isso para poder funcionar. Na hora em que eles geram uma reflexão sobre a falta de lazer e etc., o único lazer que a, que a periferia tem seria os, o, a área de alimentação dos shopping centers. Quer dizer o debate que eles provocam e aquilo que de certa maneira eles estão promovendo são práticas políticas eu acho uhum. que é, é isso que eu acho que a gente precisaria perguntar porque eu acho que a forma de ocupação insidiosa de um espaço que se diz público mas na hora do vamos ver diz não isso aqui é privado insidiosa é você dizer insidiosa, insidiosa quer dizer que é para molestar só é essa... não consentida. Claro, para chamar a atenção sentido, para molestar nesse sentido. Sensidiosa. No meu sentido é não consentido. Porque, por exemplo, quando a gente pega coletivos juvenis vinculados a políticas públicas, as suas manifestações são consentidas. Sim. Eles vão, eles têm autorização da prefeitura, de tudo, para usar a praça, para fazer isso, para fazer aquilo. Agora, a hora que um grupo de jovens ocupa um espaço, um espaço empresarial, eles estão Promovendo um movimento não consentido. E isso gera a, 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 o confronto. Isso gera o confronto. Assim como o não consentido nas ruas o ano passado. E, na verdade, o que é que está marcando e que está gerando um debate grande? Porque do ano passado para cá, os espaços privilegiados das manifestações consideradas violentas são é, bancos. Sim. Caixas eletrônicos de bancos, vitrines, né, vidros, portas de vidros de bancos e agora o espaço do shopping center. Então, há uma intencionalidade política destes jovens? Não sei. Você não estás falando só dos black blocs, sino em geral, não é certo? Não, estou falando em geral, é geral. Em geral. E o fenômeno, perdão, dos black blocs, tem alguma caracterização específica já? é conhecido ou é um mistério todavía? A princípio é um mistério. Eu acho que eu acho assim, não, não, ainda eu acho que a gente teria que tomar cuidado para explicar, porque ainda é alguma coisa em processo, ah. tá? Mas ele tem um alcance, ele tem um alcance que é um alcance internacional já, né? Tem a ver com os anônimos, tem a ver com, com uma série de coisas. Então, o que que eu acho? Eu acho que a pergunta seria agora, quer dizer, Onde estaria a característica política e não a definição de é ou não é uma prática política? Uhum. Então, eu acho que o impacto causado por essas manifestações, estes impactos são em si uma questão política para a gente pensar. Silvia, muitíssimas graças. Silvia Borelli, antropóloga da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, aqui em Claxo TV. <music>